Existem lugares na Terra onde poucos ousam pisar. Esta é a mais mortal de todas, a Ilha da Queimada Grande, ou Ilha das Cobras. Ela abriga a maior concentração de cobras venenosas do planeta. Uma mordida da jararaca ilhoa pode ser fatal, e elas estão por toda parte. O governo proibiu visitas. Cientistas só entram com equipamentos especiais e extrema precaução. Beleza mortal ou pesadelo vivo? Definitivamente você não quer estar lá. Mas se tiver coragem, deixe nos comentários e se inscreva.